Salve, salve rapaziada, trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, tropa. Dessa vez, rapaziada, trazendo um vídeo muito top de Regedit aí para o J2 Prime e outro celular também. Só tá grudando na cabeça, tropa. Muito insano esse Regedit. Só na cara. Tá pegando aí em qualquer celular. Tropa, essa Regedit tá muito boa. Só na cara. Dando só na cara. De mira branca 4x, tá ligado? Tá muito boa pra qualquer celular, tropa. Também, tropa, deixa aí seu like aí, compartilha o vídeo e vamos bater um K aí até o final do ano. Tropa, como vocês podem ver, tropa, só gruda na cabeça. Tipo, dá um amarelo ou outro, mas é normal, né? Mobile falido, tá ligado? Mas tá muito boa, tropa. Você quer evoluir aí, amassar aquele seu amigo no X1, tropa, com essa essência aqui. Você amassa qualquer um, só treinar, que é só na cara, tá ligado? E também, tropa, aí tá mandando salve aí pros que comentaram aí no vídeo passado. Salve aí pro Isaac FF, pro David Amorim e o Alan FF. Se quiser aí um salve aí no próximo vídeo, tropa. Comenta aí, hashtag, manda salve. E sem mais enrolação, tropa, vamos lá pro como instalar Regedit no seu celular aí. E tamo junto, é nóis, fica aí com o tutorial. Então, tropa, vocês vão ter que vim aqui no usar ficha, tá ligado? Aí o download aí tá no link aí na descrição. Esse aqui a gente paga. Vê, vocês clicam aqui em cima e clica aqui em exibir. Vocês vêm aqui, vai aparecer essa parte aí com DTS, Free Fire, TH. Vocês clicam nela e copia. Tá copiando aqui. Vocês vêm aqui em cima, memória interna. Vem aqui em Android, data, só vocês colar aqui. Como eu já tenho, não vou precisar. Aí vocês nem vão aparecer isso, só vai colocar direto. Se aparecer isso, vocês cliquem aqui. Se vocês tiverem outra Regedit, né, aí vocês clicam aqui e aplica a todos e clica em substituir. E é só isso aí, tropa. Deixa o like aí. Se chegou aqui até o final, comenta aí. E tamo junto, é nóis.